Olá, você, meu telespectador. Eu me encontro aqui em Contagem, aqui ao lado da Pampulha, perto aqui da nossa igrejinha, do nosso patrimônio, e com dois Luiz, o Felipe e o Henrique. Não, quem o que é um, quem é outro? E o Felipe. O Henrique e o Felipe. Henrique e o Felipe. Nós estamos inaugurando aqui um salão. Qual é o nome desse salão que teve uma inspiração em Paris, numa viagem que você fez com um pai aí? Teve. Eu com meu pai, nós fomos a Paris, e enquanto estávamos na Avenida Rivoli, nós tivemos um ótimo momento de festa, de celebração, e ao montar esse salão, que é um local de festa, de celebração, de vitória, nós decidimos que ele iria se chamar Le Rivoli. Vocês trabalham na área de construção, sim, civil? É? Sim, exatamente. Nós temos uma construtora em Belo Horizonte, a Lupa Construtora, e inicialmente nós compramos o lote, era um simples lote, seria um galpão, seria uma fábrica, seria uma loja, mas decidimos fazer um salão de festa pela carência da região. Mas quem que é a base aqui da região? Moramos no bairro Castelo e nós percebemos desde sempre que uma do lacuna, Castelo aí, até o Cabral existia uma lacuna muito grande para esse mercado de salões de festa. Aí criaram esse espaço, esse templo aqui. Exatamente. Que inclusive nós estamos inaugurando hoje o salão de festas adulto, mas tem o Le Petit Rivoli. É um outro espaço infantil ao lado deste, que é o foco para a festa infantil. Né? Esse aqui é um espaço glamuroso, né? Quantos metros quadrados aqui? Ah, aqui deve ter uns 330 metros quadrados. Vocês ganham dinheiro com construção. Mas o que, que é? Isso aqui é para vocês? É uma divertilândia para vocês? Ou vocês estão retribuindo ao povo de Contagem um espaço carente? Sim, estamos retribuindo porque nós acreditamos nesse papel também social de melhorar, trazer para a região sempre coisas boas, trazer um público bom, um público qualificado. Você me dizia que essa é uma região nobre hoje de Contagem, é isso? Sim, sim. É uma das regiões de Contagem que mais está crescendo, inclusive. Recentemente nós tivemos a abertura do Shopping Contagem, é o shopping que é aqui mais do lado da região, que é aqui do lado, há 3 minutos aqui do salão. E nós decidimos que, como essa região está crescendo tanto, a gente tinha que fazer alguma coisa para melhorar ainda mais essa região tão gostosa. E a gente gosta muito de festejar. A gente, por exemplo, sempre no final de todas as nossas obras, a gente pega toda a equipe e faz um grande churrasco, por exemplo. Aí pensando assim, gente, o que a gente mais gosta de festejar? Vamos então criar um templo da festa e criamos o mesmo. Garoto. Oh, que bem, beleza. Hoje é só alegria, vamos ter muita atração. Quem que é essa moça aqui? Vem cá. Essa moça aqui é a Juliana. Uma grande parceira nossa. Ela é uma grande parceira, nos auxiliou em toda a montagem desse salão, na realização desse evento maravilhoso. Mas o que é o espírito da coisa? A noite hoje promete aqui? Nós fizemos uma festa, assim, com muito amor, com muito carinho. Eu tô falando que esse lugar é um lugar abençoado. É um lugar que a gente vai celebrar a vida, nós vamos celebrar grandes acontecimentos, nós vamos celebrar, vamos fazer grandes negócios, porque a gente quer trazer para cá eventos corporativos. A gente, o Louro falou, Gil, eu quero colocar eventos até como auditório. Eu falei, claro que nós vamos fazer esse tipo de evento. Então, nós estamos aqui, essa região de Contagem precisava de um salão desse naipe, precisava de um salão bacana que atendesse essa demanda de eventos. Tem www.lerivoli.com.br e tem as redes sociais, pessoal, acompanha aí. Facebook, Le Rivoli, e no Instagram, Le Rivoli. Vamos tomar uma agora, que ninguém é de ferro? Bora! Com certeza, bora. Vamos celebrar. Garçom! E o garçom, o que é meu amigo, é dele? Garçom! Seu garçom, por favor, de me trazer depressa. Uma boa média que não seja requentada! Foi uma honra receber esse convite. O Norma Costa Buffet, né, está honrado de fazer parte dessa parceria tão gostosa, né, desse convite tão especial feito pelo Dilson e a sua família. É um sonho, né, estar aqui, um projeto realmente lindo, com uma equipe fantástica, com grandes profissionais, uma delas que é minha amiga, parceira, a Juliana Lopes, da Greenhouse Eventos, né, que tem uma equipe fantástica também. Então, assim, o Norma Costa Buffet, né, está feliz
e saber também que vamos trabalhar com sonhos, vamos realizar sonhos, né? Estamos no mercado há 21 anos, acreditando, né, no nosso trabalho, com amor, com dedicação, com novidades para as nossas noivas, debutantes. Foi muito fácil decorar, porque é um salão lindo, claro, com esses lustres maravilhosos. Então foi facílimo, um toque só mesmo. Usamos cores fortes, né, para poder alegrar. Então, esse rosa, esse vermelho aí, para poder impor essa coisa, essa mulherada toda que está por aí, que somos mais uma equipe feminina mesmo. Eu, Norma, Juliana. E fiz com tudo com muito carinho, preparei luzinhas para combinar com lustre e tudo, muito dourado, muito vermelho, muito rosa. Esse espaço, eu achei que foi muito bem concebido. A gente que é fotógrafo, né, a gente tem muita dificuldade, às vezes, de chegar em algum espaço, né, e muitas vezes eles são de acabamento preto, e isso dificulta muito o nosso trabalho. E aqui é um espaço muito bem concebido, porque as paredes são bem altas, o pé direito é alto, e a gente pode fazer assim, um trabalho fotográfico de excelente. O salão foi pensado exclusivamente para os clientes, mas também voltando um pouquinho também para o nosso trabalho, que é um trabalho que Itabrões eterniza esse momento da pessoa, né? Então achei que isso ficou fantástico, a localização dele é bem bacana aqui em Contagem e tá de parabéns, gostei demais.